a todo mundo que está assistindo o TVC agora. Então vamos para as notícias do portal RCN67. Eu vou começar falando do Enem. Vou aparecer aqui a primeira notícia para vocês. O Enem agora vai ser neste domingo, já está todo mundo ansioso, todos os alunos já estão preocupados, viu, gente? Ó, o exame ele vai acontecer, então, neste domingo, além das provas de linguagem e ciências humanas e ciências da natureza também, que será no próximo, tem a redação, que já vai ser neste final de semana, que é o que está todo mundo com medo, todo mundo ansioso. É a famosa redação e qual que vai ser o tema dessa redação. Então, a gente já tem muitos professores aí que ficam nisso, professores de cursinho que está aí o ano inteiro fazendo pesquisas e ajudando os alunos. Já estão falando, né, e testando aí e dando dicas para os alunos de qual vai ser esse tema. Então é importante sempre ficar muito ligado, sempre ficar ligado nas notícias e ler bastante para você se preparar para fazer essa redação. Na reta final, então, a dica é que os estudantes revisem as próprias redações escritas ao longo do ano. Então são duas dicas que estão no portal RCN67. A primeira é você ler muito. Então você, como a gente está na reta final, não é tão interessante você fazer aquela maratona de escrever para não ficar muito cansado, já estudou o ano inteiro. Então o interessante é você ler as que você fez e também as outras, que é as famosas redações nota 1000. Então você pode pegar dos outros anos as pessoas que tiraram a nota máxima na redação e ler elas. E a segunda dica também, pode um pouco mais... Sobe pra mim, Naka. A gente tem uma... Aí, obrigada. A gente tem uma outra dica também, que é você fazer primeiro a redação, porque você já vai estar mais tranquilo, você já começa fazendo ela, porque são muitas questões, então você vai fazendo, vai ficando cansado, você deixa a redação para o final, às vezes não é tão interessante. Então já começa, já lê o tema, já lê os textinhos que estão lá, né, de apoio, e já faz a sua redação. E além disso, aqui no portal RCN67 também você pode ver a cartilha do Enem 2022. Ela está disponível na internet, você pode acessar pelo nosso portal e lá vai ter os critérios de correção. A redação ela é feita com 5 critérios, cada um valendo 200 pontos. E daí você consegue ver também as outras redações, que são as redações nota 1000, para você ler e se preparar, tá? Então a gente tem muito mais dicas de como você pode fazer a redação, não se perder, conseguir uma nota boa, e também dos temas anteriores para você se preparar. E a nossa próxima notícia é sobre as eleições. Então os novos títulos de eleitores podem ser solicitados a partir desta terça-feira. Pode subir para mim, Naka. Então acabou o primeiro turno, acabou o segundo turno, encerradas as eleições e agora a gente fala do título, né? Então, os serviços eles podem ser realizados por meio da plataforma Título Net ou em atendimento presencial em todos os cartórios do Brasil. Você pode alistar para votar nas próximas eleições, então fazer o cadastro, mas você também pode justificar, mudar o seu local de votação e fazer algumas outras coisas aí. Então, fica de olho, entra no nosso portal RCN67, que lá também tem todas as informações para você fazer este novo cadastro. Eu volto com você, Israel. Bem, dona Beatriz Benedetti, trazendo os destaques do portal RCN67 e, claro, também do nosso jornal impresso, Jornal do Povo, né? Todo sábado tem a edição gratuita aqui em Três Lagoas.